Kanban, a gente começa da onde a gente está, a gente busca visualizar o trabalho, entender qual que é o fluxo desse item de trabalho dentro da nossa empresa, dentro da nossa equipe, dentro do nosso time ali, e buscar a melhoria contínua desse fluxo, para a gente reduzir o nosso tempo de entrega, aumentar a qualidade da entrega, diminuir a sobrecarga de trabalho sobre as pessoas. A gente fala muito no Kanban, né, sobre métricas, lead time, como que eu entrego mais rápido, etc. Só que assim, tem uma coisa ali por trás que é o respeito às pessoas. Boa. Quando você gerencia o trabalho, que é o que o Kanban se propõe a fazer, gerenciar o trabalho e não as pessoas, você causa um alívio de sobrecarga sobre as pessoas, né? Eu gosto de dizer que eu parto do princípio que todo mundo sai de casa, né? Ou hoje nem sai de casa mais, é conecta na VPN, né, da empresa. Todo mundo conecta para trabalhar querendo fazer um bom trabalho, né? Eu espero que todo mundo ali tenha uma boa intenção de fazer um bom trabalho. Acontece que se tem N pessoas de uma forma descoordenada tentando entregar alguma coisa, às vezes você vai forçar cada uma, né? Vai ter que trabalhar mais, vai ficar apertado e tal, simplesmente porque o trabalho não está fluindo e de uma forma organizada, né? Então o Kanban, ele traz isso. E você pode organizar tanto um time de desenvolvimento, uma área de desenvolvimento humano, uma área de marketing, porque assim, se existe trabalho a ser feito e existe um fluxo desse trabalho desde quando nasce uma necessidade, né, uma demanda, que é uma necessidade de alguém, até essa demanda ser, essa necessidade ser suprida por meio de uma entrega, existe um fluxo. E o Kanban é a gente entender e gerenciar esse fluxo para evoluir continuamente e Bom. implementar melhorias ali continuamente, né? Por isso que o Kanban não é só ter um quadro.